Saudações, rapaziada. Tô aqui hoje com o OG. Beleza? E aí, OG? Satisfação, Léo, mais uma vez na hora. Gravei o quinto programa com aquela naquela vez anterior e Satisfação tá aqui de novo para trocar uma ideia dessa vez e 70 e 78 episódios depois. Você <laughs> <laughs> está de volta. Da hora, mano. Da hora. Bem-vindo aí novamente. Valeu. E. Pô. Você já tá. Já é uma figura conhecida aí do, da cena musical. Já tem. Já tá no segundo trampo, né, hoje Mas. Conta aí, mano, como é que você começou na música? Isso eu acho que legal o pessoal de casa saber aí. Então, comecei, mano ouvindo rap ali no final dos anos dos 80 ali, através de um irmão de um grande amigo meu, que o irmão dele era mais velho e... apresentou pra gente os sons, né? E eu nunca tive, nunca gostei de outro estilo musical, em, em casa, assim, a gente sempre ouvia, minha mãe sempre escutava da MPB ou samba antigo, é, é, minha, minhas tias também gostavam muito de, de coisa de jovem guarda, assim, meu tio tinha uma loja de discos então ele sempre me dava alguma coisa. Mas o, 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 eu cresci mesmo... Eu sou uma cria do rap, né, cara? Eu era bem moleque quando eu ouvi Thaí de uma vez... E não, não sabia o que era aquilo. E ninguém sabia nomear também o que, que era aquilo. Diziam... Ah, isso é tal coisa, isso é tal coisa. Aí quando eu escutei o holocausto urbano dos Racionais... Aí eu falei... Puta... é Isso aqui é o que eu quero. E um cara levou... um... Gravou na fita e levou pro, pro, pro campo que a gente jogava bola. E eu fiquei louco quando eu vi E-Boy, quando eu vi Mulheres Vulgares, Pânico na Zona Sul, tá ligado? E aí eu comecei, foi aí que eu senti vontade de começar a escrever minhas primeiras rimas, assim. Isso em. 92, por aí, tá ligado? É, você teve um grupo, Contra Fluxo, né? Sim. Esse foi o primeiro grupo que você teve? Não, não. Eu tive um nessa época, em 93, 92. Eu tinha um grupo com, com o DJ Ed. Que foi ele que, que me apresentou, o irmão dele que me apresentou o rap pra mim, para ele. A gente tinha um grupo que chamava Red. Queria dizer Rodrigo, Edivan e Djalma, que era o DJ. Só que aí a gente mudou para Raciocínio, Educação e Dignidade. Tá ligado? Só que meu, a gente escrevia umas coisas que não tinha muito a ver com a gente, tá ligado? A gente seguia mais uma onda do que rolava no rap daquela época, e então a gente acabou não levando muito a sério. E em 2002, 2001, eu escutei uma música chama Sétimo Volume da Enciclopédia Letra H, que é O Espião, junto com os caras do Misuri Aí eu falei: opa, esse rap tem a ver comigo. Isso aqui tem a ver comigo. Aí eu voltei a escrever. Eu já conheci o mascote desse mundo de pichação, grafite. O Ed estava comigo já sempre ali. E conheci o Deja Vu também. Aí decidimos montar o Contrafluxo. Eu, o mascote, o Deja Vu, o Ed, que acabou trazendo o DJ William, que era amigo dele também. Aí a gente foi produzir o primeiro disco no Munhoz. Ficamos produzindo ali em 2004. Lançamos o primeiro disco em 2005. E. Devido a estar tá convivendo direto, o Munhoz acabou entrando para o grupo também e ele acabou participando do CD do terceiro, do, do terceiro, não, do segundo CD inteiro, que é o Superação. Primeiro é o Comissões e Planos que saiu em 2005 e o Superação que saiu em 2007, já com o Munhoz na nova formação. Vocês participaram até de uns eventos, o Indie Hip Hop, vocês fizeram, Sim, né? Eu me lembro desse ali, show alguns, aí. Alguns indies ali. Alguns, né? 2005. Acho que uns três indies, mais ou menos, o Contrafluxo fez. A abriram o show pra quem? O Jurassic Five, o Farouk Monk Eu acho que o Talib também. Acho que foi isso. O que mais Viver... marcou foi o Jurassic Five mesmo. É. Que foi o... Tiveram contato com os caras naquela época ali de. Ah, com o Charituna, é, né? É, os outros caras, eles eram. o, o Rimon que o Talib eles eram mais reservados, assim. Então a gente não teve tanto espaço para poder trocar ideia. Aí depois do de contrafluxo você ficou tipo carreira solo mesmo. É, Acabou os, os essa caras, fase. É, os caras acabaram seguindo um outro caminho. E aí eu, eu já tava rascunhando algumas coisas para fazer alguma coisa solo. E comecei a fazer o Crônicas em 2009 nós soltei o primeiro single premonição e aí deu o start ali comecei a, a fazer o corre ali e levei dois anos para fazer o disco em 2011 eu lancei da hora a gente já volta nessa parte aí dos discos aí atuais Amor. é por que que é hoje meu eu não sei hoje cara é porque eu, eu, eu fazia uns pichos com outro nome e aí e amigo falou vamos fazer uns bombes né uns trawap. falei mas que, que eu vou fazer mano então vamos inventar um nome hoje é Rodrigo ao contrário hoje é dor mas aí no caso sobre e ficou OG Só pra fazer as três letras para ficar mais rápido E aí acabou pegando isso Todo mundo começou a me chamar de OG, OG, OG e aí eu falei, ah vou usar esse nome também pro rap e já era, OG, Rodrigo OG Tá ligado? E aí vem e, disso E você pichava isso? Não, não, eu pichava outra coisa R-Hip é Hop E aí era uma outra época OG é quando eu fazia Trawap, Bomb Junto ah, com meu entendi. parceiro Pifo Que é o Sossec hoje Pode crer e você largou vários pichos aí pela cidade. Uma época da minha vida sim. Hoje em dia já me aposentei. Você achava bonito fazer isso? Coisa de moleque, né, mano? Mas é, eu gostava. Não, mas é, mas a gente. É que, assim, eu tô dizendo porque a sociedade mesmo não entende, não entende né, mano, o picho, tá ali. Lá fora os caras acham lindo, mas aqui você falou de picho, você é execrado, tá ligado? É foda. Mas é, é uma, uma coisa que não dá pra explicar. É adrenalina, é vício em adrenalina. É, é outra coisa, que só quem é do movimento mesmo que entende. Se você fala pra outro, minha é, mãe ficava maluca. É só louco, né, meu? Escalando o prédio, ficando de um segurando o outro pra pichar. Minha mãe ligado? ficava maluca com isso, mas como pode minha, me buscar. Os caras na delegacia tá, e tal. Mas é uma coisa que tem que amar mesmo pra fazer. Hoje em dia eu tô sossegado, mas eu, eu gosto de ver ainda. Tá mais focado no né? som mesmo, é, né? É. Da tava hora. Uma época que eu tava meio fazendo muito, aí o Kylie J me deu os conselhos também. Falei, não, vários caras me deram conselhos pra dar um break. Já tinha tomado alguns processos até. Tá começando a me complicar um pouco. Então, faz uns anos que eu tô parado já. Da hora. Tá certo, tá indo bem na música, mano. Eu também aconselho você a continuar <laughs> na música aí, mano. Oh, falando de som hoje, é... me conta aí as suas influências, cara. Assim, que, que te influencia pra caramba, assim, tanto na música. Falando, falando de rap, rap gringo, que você hum. deve ter várias influências, e os rap nacional, você já falou até alguns aí, mas. Rap gringo, cara, eu. eu nessa época que eu, que eu parei com o meu grupo. Em 93, ali com, com o grupo que eu tinha com o Ed, eu sempre consumia muito de CD. É, eu ia na galeria, fazia uma vaquinha eu e ele, ia na galeria. Na época o CD custava 15 reais, a gente ia na Ghetto ou na Trucks e comprava muita coisa. Tipo House of Pain, Flatliners, Onyx é, Notorials, e. Curios, os caras da, da banca do Harioglyphics ali, o Keso é um cara que eu escutava muito, o Del também e, e era essa linha, o rap de, de LA eu escutava menos do que, o de, do que o de Nova York, Nova York eu sempre ouvi mais assim e essa isso que me influenciou esse rap boom bap do, dos anos 90 ali em Nova York um pouco de Los Angeles também é, o rap que me influencia é esse Agora influência aí de música eu tenho várias assim. Tipo, gosto muito de samba, samba antigo, de raiz. Gosto muito de música romântica, daquelas músicas que eles chamam de brega, que é Roberto Miller, Odair José, e Elino Julião e tantos outros aí que, que existem. Eu gosto muito também. o Rock eu escuto um pouco, mas não sou um grande conhecedor. Eu gosto mais de música assim. Lupicínio Rodrigues, tá essa Essa onda Música aí, antiga, é, brasileira. É, é. E samba, né, mano? E rap do, dos anos 90 ali de, de Nova York, aquela fase que eles chamam de Golden Era. De La Soul, A Tribe Called Quest, que eu é sou muito fã. Mos KRS-One, tá ligado? Isso, tá uma, uma lista gigantesca. É, deu pra perceber. Agora vamos falar do seu disco novo aí, o Ra. Ha! Então, você já puxou esse papo anos 90, eu percebi que seu disco, meu, tá bem golden era mesmo, bem é. anos 90, cara. É. Esse. O, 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 o Crônicas, já tinha essa pegada boom bap, mas era, eu tinha coletado vários beats ali, né? Tinha vários produtores uhum. no disco. Esse disco aqui eu decidi fazer com um produtor só. Eu pedi ajuda do, do Maleronca, do André Maleronca, que é um grande amigo meu, pra me pra ajudar. Eu. eu Consegui fazer isso ele me ajudou ele fez a produção executiva de, desse disco e a gente a princípio ia trabalhar com Baza só que aí a gente não, não chegou num acordo ia trabalhar com Baza porque o André é muito amigo dele então ele falou faz um disco com Baza né? e a gente acabou não chegando num acordo e aí ele perguntou para mim com quem você quer fazer esse disco na verdade eu falei pô com Nave Nave é meu amigo desde 2002. A gente eu frequento a casa dele. Ele quando vem pra cá fica na minha casa. A gente é bem amigo mesmo. E ele tem o mesmo gosto de rap que o meu. Assim nosso gosto pelo rap é muito parecido. A gente tem a mesma mesma faixa etária e a gente viveu a mesma época do rap ali. Quantos anos você tem? Tenho 35. Nave acho que tem 33, é 32, 33. E, e ele soube capital que eu queria fazer, que era esse rap boom bap, mas com uma uma timbragem mais atual, não, não timbragem eletrônica, mas uma, uma, nessa linha. Uhum. E aí ele soube capital que eu tava escrevendo, soube entender o que eu queria e graças a Deus rolou. Legal, e tem várias participações de peso ali, né? É... Eu li o release, tem... Daniel Ganjamem participou também. Ganjamin fez uma faixa. Thiago França. O Thiago França fez três. O Kiko Dinucci Kiko arranjou Nute. uma. O Jussara. A Jussara participa num refrão de uma. O Rael no refrão de outra. O Mal, do Garotos Podres, que é uma, uma banda, de uma de banda rock. legendária aí do, Pode crer. Do, do, do punk. Punk, né? Punk rock. Né? E aí tem o Doni Júnior, que é um cara das cordas que ele é animal. Tem o Carlos Café também, que é um percussionista, que eles fazem som da, da banda do Domicida. Né? E também chegaram para somar. E graças a Deus chegaram de um jeito que, que eu, eu não esperava que ia ficar tão bacana assim. Crônicas da Cidade Cinza e Rá. O é, que, que mudou de lá para cá ah, hoje? Eu mudei. Como pessoa também, né? evoluir como ser humano, não só as técnicas de, de flow e de métrica e de cadência, isso evoluiu também, musicalidade também evoluiu, mas acho que a cabeça muda. Né? Quando eu lancei o disco quatro anos atrás, eu era uma pessoa, hoje a minha visão de mundo já é outra e eu trouxe isso para esse disco aqui. Acho que é, é um disco é como se você coloca tudo para fora ali mesmo, na hora de, de, de compor e de, de gravar. Então, eu também não sou um cara que lança disco todo ano, porque eu acho que isso pode me tornar repetitivo, né? Então eu procuro dar dar Dá um uma certo estudar tempo, antes é, não, uma, não... estudo bastante, na verdade, eu leio para esse disco eu li muito quadrinhos. Eu tava lendo muito quadrinhos, vendo muitos filmes e lendo livro, outro alguns livros também. Livro eu sempre fui de ler, mas nessa na fase desse disco eu me foquei muito nos quadrinhos que é uma coisa que eu sempre gostei li muito Garfienes, Warren Ellis, a linha da Vertigo ali também e várias coisas ali para trazer de experiência usando as coisas que eu vi vejo na rua as coisas que eu escuto né e aí eu procuro misturar tudo isso e trazer para as letras da hora mano da hora é deu uma, deu umas letras boas aí hein, é. <laughs> pode crer rolou e show, tá fazendo show, mano? Show tem alguns marcados já, graças a Deus, cara. Crônicas, eu fiquei quatro anos com esse, com esse disco e consegui fazer show esses quatro anos, assim, mas agora com o rádio já tem bastante coisa fechada agora em novembro, dezembro, já tem coisa para janeiro. É, é assim, passo de formiga, mas graças a Deus eu sempre tem uma continuidade. É, não faço tipo 10 shows por semana, mas pelo menos eu consigo pagar as contas. Desde o Crônicas eu pago as minhas contas com o rap. rap. Tem outro trabalho. Só não, trabalho né? com isso. Graças a Deus. Tá rolando. Tá, e a tendência, tá feliz? Tô feliz, graças tá, a Deus. Então tá bom, Tranquilo. Né, é importante. E tá gravando o clipe? O que, que tem por, de novo aí? O que, que vem por aí hoje? Eu tô fazendo o um clipe da Ha-ha-ha da com um amigo meu, Gustavo Amaral. E. A gente está cogitando fazer o clipe da Ponto Final com o Del também, que é um grande amigo meu. Del, da Funk Homosepia? Não, não, o Del é o Fernando Reginato, <laughs> ah, é o nome tá. dele. Ele fez o um clipe não, da... eu perguntei isso, porque você fez um show com o Del. Fiz, fiz. Um, fiz fez, recentemente foi recentemente? O Del é Del, muito gente boa também, o Del, da Funk, é o puta caralho. É, achei gente que estava falando dele. Falou, pô, o Del. Eu falei, eu fazer o clipe é o Del, que o, o apelido dele é Del, mas o nome dele é Fernando Reginato. Ele fez o clipe da Premonição e da Me Perdi na Madrugada. E aí ele teve interesse em fazer essa da ponto final e espero que role. Que também depende de verba, né? Não é, não é, é fácil. Clipe tem, tem que ter um é, investimento esse. Já, esse o clipe da risada a gente tá fazendo na guerrilha mesmo, mas é uma coisa que vai ficar mais suja e proposital. Tem então, a data de lançamento já? Tem, dia 23 de novembro. Tá na rua. Pô. Sei lá, deixa um recado aí, meu. Você tem alguma coisa para falar aí que eu não perguntei, que você acha legal. O pô, espaço tá aberto aí hoje. Pô, satisfação tá aqui. Sempre acompanho o canal, vejo vários vídeos interessantes aqui, bem bacana. É um lugar que eu gosto de colar. E assistam o Rapbox aí, assinem o canal. Rap pô. da melhor qualidade. Pô, obrigado. Valeu. Vai Corinthians. Vai Corinthians. Ainda bem que eu sou corintiano <laughs> também, mano. Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido mais esse episódio do Happy Box com o Rodrigo hoje, Certo? Happy Box.